Olá, gente, bom dia, como que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus, e tô muito feliz com o acontecimento que teve aqui essa semana. Tipo assim, gente, pra algumas pessoas pode até parecer coisa boba, mas assim, pra mim foi uma coisa assim, um mistério, sabe, o que aconteceu. Aí eu vou estar compartilhando com vocês. Eu já acabei aqui de molhar, e vocês podem ver que o solzinho já tá esquentando. Aí eu gosto de molhar bem cedinho, sabe, tipo lá pras 6 horas, 6 e meia, antes do sol esquentar. Aí o solzinho tá saindo agora, aí eu já terminei de molhar. Aí eu vou tá mostrando aqui pra vocês como que tá ficando. E quero contar pra vocês também esse negócio que aconteceu aqui, que eu achei bem interessante mesmo. Então bora pro vídeo, gente. Olha aqui, gente, aqui tá o canteiro de cebolinha, né? Mas salsinha foi o primeiro canteiro que eu plantei. Aí aqui a salsinha tá começando a nascer agora. O coentro já nasceu, tá bem grandinho. Aí aqui eu plantei aquelas sementinhas de cebolinha, mas ainda não nasceram. Aí eu comprei umas pimentinhas, bastante muda na verdade, né? Aí eu plantei duas aqui no meio, já que a cebolinha não nasceu, eu aproveitei pra plantar aqui dois pezinhos. Aí aquela cebolinha tanto que tá bonitinha. Uma que tava no vaso que eu transplantei pra cá. Tá bem bonitinha, ó. E aquelas outras maiores também, que eu plantei. Aí de cá, eu fiz um canteiro de alface. As alfacinhas estão bem bonitinhas, não murcharam. Graças a Deus, tá indo bem. Aqui, gente, outro canteiro de alface. Que eu plantei, mas aí eu não filmei pra vocês, né? Pra não ficar muito repetitivo o vídeo. Aí aqui, tem outro canteiro. Aí esses três aqui da ponta é pimenta. Tem uma pimenta malagueta, eu acho. A gente comprou três tipos. Comari, malagueta e pimenta de cheiro. Só porque a gente não separou, né? Aí eu não sei qual que... Bem o certo qual que são. Aí esses daqui da frente aqui, ó. Essas da folhinha mais clarinha. São mostardas. E ali pra frente. Esses aqui são couve. Graças a Deus tá bem bonitinho. Não tá murchando, não. Eu achei que ia murchar com o sol, mas não murchou. E aqui tá um pezinho de pimenta também aqui na pontinha. E aqui, gente, aqui eu joguei uma semente de tomate. Nasceram bastante. Aqui tem dois pezinhos de abóbora. Abóbora de tronco. Ali tem um pezinho de quiabo. Mais pra ali eu plantei jiló. Jiló tem uns... 6 pezinhos de jiló. Aqui mais outra abobrinha aqui perto desses negócios aqui do pé de manga. Outra pezinho de abobrinha de tronco. E aqui, gente, tem mais pimenta. Isso aqui é pimentinha malagueta. Já tá com a pimentinha. Aqui outro pezinho de pimenta. Outro pezinho de pimenta. Ali, pra ali, ó. São pés de jilós. Aqui, gente, nesse canto aqui, era aquele canto que tava cheio de madeiras. Aí que tinha muita madeira, muito pedaço de cerâmica, muito pedaço de... Na verdade tem muita pedra, tijolo soterrado aqui por baixo dessa terra. Aí não teve nem como fazer um canteiro aqui, só plantar as covas assim mesmo. Aí aqui tem outro pezinho de pimenta bem aqui. E, gente, aqui, vocês lembram que eu fiz o vídeo pra vocês mostrando plantando uma semente de quiabo aqui, né? Aí eu fiz essas covas aqui, ó. Aí eu plantei os quiabos aqui. Mas aqui só nasceu... Na semente que eu plantei, só nasceu essa aqui. E ali tá nascendo um negócio também, não sei se isso aqui é quiabo. Não, tá esquisita a folha, ó. Aí, gente... Aí eu achei essa mudinha de quiabo bem jogada ali naquele cantinho de lá. Aí eu peguei ela e plantei aqui. Mas assim, o mais interessante que eu achei é que eu plantei essa semente, só nasceu aquela ali, né? Só nasceu uma. Aí eu fiquei assim, falando pro meu esposo, falei assim, nossa, eu fiquei tá chateada, né? Falei assim, nossa, os quiabos não nasceram, vou ter que comprar mudinha de quiabo. Aí de repente, gente, no cantinho dali, ó, vou levar vocês lá. Aí de repente, gente, nesse cantinho aqui começou a nascer quiabo pra todo lado, sabe? Começou, aí nasceu esse aqui, nasceu, tem quiabo aqui, ó, aqui do lado da caixa, Esse aqui é quiabo. Esse aqui também é quiabo. Esse aqui também é quiabo. Aqui, mais quiabo nascendo. E ainda tem um aqui saindo aqui debaixo dessa terra aqui, ó. Gente, eu fiquei impressionada, sabe? Porque assim, eu chateada, né? Que os quiabos não estavam nascendo. Aí, de repente, começou a nascer quiabo aqui pra todo lado. E esses quiabos que tá nascendo aqui, gente, não foi eu que plantei. Não foi eu que deixei esse semente cair, não. Eles estão nascendo aqui. Eu acho que era os antigos donos que moravam aqui, que eles... Acho que eles plantavam, sabe? Aí, como eu tirei aquelas madeiras daqui e começou a cair água nesse canto, aí começou a nascer os quiabos, entendeu? Gente, eu fiquei assim... Fiquei impressionada, sabe? Moral da história, gente, que às vezes a gente fica chateado com alguma coisa que não dá certo e Deus vem e mostra assim que é capaz, sabe? Deus vem e nos surpreende com coisas melhores. Tipo assim, para algumas pessoas pode parecer coisa boba, né? Mas para mim eu achei que sim, que foi as mãos de Deus mesmo. Porque como que já tem 2 anos que a gente mora aqui nessa casa, de repente a gente começou a molhar esse cantinho aqui, nasceu tanto de quiabo, fiquei impressionada, sabe? Só que eu tô contando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Ainda tem um ali pra baixo, gente, deixa eu mostrar aqui. 6, gente. Tá vendo, gente? A gente às vezes fica chateado com algumas coisas, mas assim, mais pra frente vai acontecer coisas melhores, né? É isso. Ah, gente, agora eu vou mostrar aqui pra vocês esses pés de abóbora que eu plantei. Tanto que tá lindo, gente. Nasceu aqui os 3 pezinhos. Olha o tanto que tá grande. Eu já até coloquei um adubo neles esses dias. Essa semana eu coloquei adubo orgânico, aquela torta de mamona que dizem que é muito bom. Aí eu coloquei aqui nesses também. Olha como que tá lindo. Olha esses aqui. E agora, gente, eu vou mostrar um negócio aqui pra vocês, uma novidade aqui pra vocês. É a minha cachorra que pariu, a minha pitbull pariu. Eu vou mostrar aqui pra vocês o filhotinho. Pra vocês verem tanto que são lindinhos. Olha, gente, gracinha. Gente, eu não vou pegar direito não, porque a casinha aqui tá meio suja, né? Aí, porque ela tá se limpando ainda. Aí pra não ficar muito constrangedor o vídeo. Olha que fofura. Gente, olha a cor dessa. Que lindinha. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Deixa eu pegar aqui, Kira. Deixa eu mostrar aqui, Kira. Olha, gente. Olha que gracinha. Olha que linda. Gente, eu vou ficar por aqui. Depois eu faço outro vídeo mostrando pra vocês melhorzinha ela, mostrando os filhotinhos direitinhos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like, compartilha. E fiquem com Deus, gente. Tchau.